Maio de 1945. A Segunda Guerra Mundial tinha chegado ao fim com a vitória dos aliados. A 4 de maio, os submarinos alemães recebiam uma mensagem do almirante Karl Dönitz, o comandante das flotilhas. An alle U-Boote. Achtung, an alle U-Boote. Feuer sofort einstellen. Alle feindlichen Aktionen gegen alliierte Schiffe beenden. Dönitz. Mensagens para os submarinos se entregarem nos portos dos aliados foram captadas nos dias seguintes pelo submarino alemão 1277. Uns auch alles zu unheimlich. Wir wollten ja auch nicht auftauchen. Wir wollten unter Wasser bleiben, erst mal abwarten, weil es uns viel zu riskant war, aufzutauchen. Wir waren ja im Atlantik Mutterseelen allein. Nicht? Da sollte mal einer, so ein übergeschnappter Flieger kommen, hätte uns eine Bombe draufgesetzt, weg waren wir. Hat sich kein Mensch nichts mehr darum gekümmert. Und das Risiko war uns zu groß. Carles Tarrau era o segundo imediato do submarino 1277. Natural de Hamburgo, tinha 24 anos quando, em 1945, largou da Noruega para a sua primeira e única missão de combate. Estava integrado na 11ª Flotilha do Reich. Auslaufen in Bergen am 22. April. Also 14 Tage vor Schluss. Das soll man sich mal vorstellen. Wir hatten ja auch kaum Ahnung, wie es ja in Deutschland aussah. Im Osten und im Westen, nicht? A missão do submarino 1277 consistia em rumar ao Atlântico pelo Estreito da Islândia. Navegar submerso o mais silencioso possível. Se emitisse qualquer sinal rádio, corria o risco de ser detectado. Ordem: afundar todos os navios inimigos que conseguisse localizar. Os submarinos alemães atuavam como alcateias de lobos no Oceano Atlântico, mas nos últimos 2 anos da guerra constituíam mais um incómodo do que uma ameaça. Os aliados possuíam uma esmagadora superioridade naval e aérea. Wir wussten gar nicht, wo es hinging und was uns bevorsteht. Der Kommandant kriegte ein versiegeltes Kuvert und durfte erst, wenn wir draußen auf See sind, da wurde dann gleich getaucht, nach dem Verlassen der Schären vor Bergen unter Wasser. Da wurde das Kuvert geöffnet und dann kam die Hiobsbotschaft, möchte ich sagen, Ausgangskanal. Da war ein Himmelfahrtskommando, nannte man das ja, nicht? Bei uns, bei der Wehrmacht. Himmelfahrtskommando. Nicht? Die Ortung, die Überwachung, gerade auch in diesem Gebiet, war so stark, dass ich immer wieder behaupte, da wären wir nie zurückgekommen. Gott sei Dank war nach 14 Tagen Schluss.
Através do aparelho de rádio montado num dos periscópios, foi possível captar a mensagem de cessar-fogo. Dias mais tarde, chegava a notícia da capitulação. Regressar à Alemanha representava um perigoso caminho com navios e aviões inimigos. E no caso de chegarem, era quase certo que cairiam nas mãos dos soldados soviéticos. Apesar do fim da guerra, continuava a saga do submarino 1277. Wir haben uns zusammengesetzt, wir 4 Offiziere mit dem Kommandanten und beraten, was machen wir. Und dann haben wir überlegt, ein neutrales Land anzulaufen. Nach Argentinien war zu weit. Da reichte das Öl nicht. Und dann kam Spanien in Frage. Und da haben wir uns Vigo ausgesucht. A guarnição era constituída por 47 homens. Entre eles estava o comandante Peter Ehrenreich Stever. Era o elemento mais velho da tripulação, com apenas 28 anos. A média de idades rondava os 20 anos. Dos 40.000 marinheiros que serviram nos submarinos alemães, apenas 10.000 regressaram com vida. Carles Tachau continua a encontrar-se com outros membros da tripulação. Este é Alvin Vollenweber. Entrou para a Marinha aos 17 anos e veio de Rhönenplan, perto de Hannover. Navegou em outros 2 submarinos antes do 1277, que foram ao fundo. Era o sargento eletricista com apenas 21 anos. Wir haben beraten, was wir machen sollten, und wir waren nicht bereit, das Boot nach England abzugeben. Wir hatten Anordnung, schwarze Flagge zu setzen, die Waffen zu entwaffnen, zu entschärfen und dann den nächsten alliierten Hafen anzulaufen. Wir hätten also praktisch nach England laufen müssen. Und dann haben wir uns überlegt, nein, wir wollen das nicht. Wir haben also, jeder hat seine Meinung dazu gesagt. Der Kommandant später hat gesagt, es war seine Entscheidung, hat alles auf sich genommen. Darum haben sie ihn ja auch so bestraft. Aber wir waren alle mit einverstanden. Also wir hätten ebenso gut sagen können, wir wollten das so. Na navegação para Vigo, captaram informações que davam conta de movimentações comunistas em Espanha. Submersos há quase 45 dias, decidiram então rumar para Portugal, um país neutro, segundo o que sempre tinham ouvido. A 3 de junho de 1945, a tripulação desembarcou em pequenos botes de borracha na praia de Angeiras, poucos quilómetros ao norte do Porto. O sargento Vollenweber foi o último a desembarcar para afundar o submarino. Der Kommandant hat gesagt, ja, sagt dann, wenn es soweit ist. Und na gut, ein Rudergänger, dann LI unten in der Mitte, Engel. Und der Horst Schröter, mein Freund, vorn und ich das Achterschiff haben wir dann aufgemacht. Aufgedreht, wir haben Bodenventil aufgedreht, die hintere Trimzelle geflutet und auch das wasserdichte Heck hinten. Und in der Mitte die leeren Öltanks aufgemacht, dass die voll Wasser liefen, aber vorne haben wir nichts gemacht. O comandante tinha ordenado à tripulação que o ponto de encontro em terra seriam estes antigos moinhos de vento. Os minutos que se seguiram foram de enorme alegria e expectativa. Wir haben uns dann alle glücklich, sehr glücklich, muss ich sagen, besonders auch von Seiten des Kommandanten gefreut, dass wir diese Landung durch Klippen und mit Hilfe der Fischer, muss ich mich auch noch eben unbedingt erwähnen, die waren dann nachts draußen zum Sardinenfischen. Die haben uns eigentlich als Erste gesehen, dass da was los war. Die Fischer, die kamen mit ihren Booten und als wir nicht weiterkamen durch die Klippen, da haben die uns ins Schlepp genommen und die wussten ja den Weg zu ihrem Strand und haben uns denn da
hingeschleppt. Mir ist nach vielen Jahren erst wieder eingefallen, was mich im Moment bewegt hat, als das Boot so hinten wegging. Da war man so ein Stück von, man konnte gut alles sehen. Da habe ich mit einmal gedacht, oh Gott, was ist denn jetzt, wo bin ich denn jetzt zu Hause? Ich habe ja kein Zuhause mehr, da waren meine Sachen drin. Und war ich immer gewohnt auf dem U-Boot, außer wenn ich zur Schule musste. Und das war zu Hause, ja, wo bist du denn jetzt zu Hause hier? Auf dem Atlantik und kein Zuhause, wo gehörst du jetzt hin? Aber dann habe ich es vergessen, weil wir dann gepaddelt haben, nicht? Und so. Und nach Jahren ist mir dies wieder eingefallen, was ich in dem Moment gedacht habe. Dass ich mich erschrocken habe, ich habe gar kein Zuhause, ich schwimme hier auf dem Atlantik. Wo wohne ich jetzt? Poucas horas depois, a tripulação do submarino foi levada para o castelo de São João da Foz, no Porto. A notícia da chegada dos alemães tinha corrido depressa. Es hat sich wahrscheinlich wie ein Lauffeuer darum gesprochen, dass ein U-Boot gelandet ist, etwas nördlich von Porto. Und die kommen hierher, ins Kastell. Das muss sich wie ein Lauffeuer da verbreitet haben. Denn als wir daher im Kastell waren, da kamen die Deutschen, waren ja viele Deutsche auch, in Porto und vielleicht auch Portugiesen, kamen ins Kastell und brachten uns Sachen. Die brachten uns Wein, die brachten Anzüge, Zigaretten, Schokolade. A guerra tinha finalmente chegado ao fim para estes homens. Mas o fim da guerra também tinha alterado o jogo político. O comandante português Batista de Carvalho recebeu ordens para levar os alemães para Lisboa. Foram entregues a um contra-torpedeiro britânico e transportados para a Inglaterra. Passaram 3 anos num campo de prisioneiros até poderem regressar novamente à Alemanha. Meio século depois da aventura que os trouxe a Portugal, o imediato Stachau e o sargento Vollenweber viram pela primeira vez as imagens do submarino afundado. O vaso de guerra, com 67 metros de comprimento, repousa a 30 metros de profundidade. Está tombado para bombordo e com a ré completamente assoreada. A proa há muito que desapareceu, bem como a fuselagem exterior do submarino. Na torre do submarino encontra-se o periscópio de combate, feito em inox, ainda brilha quando iluminado. Os 2 tubos frontais de lançamento dos torpedos ainda estão bem visíveis. Estão cobertos de anémonas. Estas, de cor rosa, são exemplares raros de uma espécie do Mar do Norte. Viajaram agarradas ao submarino e ao longo dos anos aqui conseguiram sobreviver. Alguns torpedos ainda estão no interior do navio. Apesar do submarino 1277 nunca ter disparado em combate, na navegação para Portugal foi-se desfazendo dos torpedos, para mais tarde facilitar a entrada de água nos tubos, com vista ao afundamento. A escotilha da torre está aberta. Apesar de estar cheia de areia, pode ver-se a escada que dá acesso ao interior.
Ao longo de todo o casco são visíveis inúmeras redes de pesca. Há muito que os pescadores locais falavam de um peguilho que lhes prendia às redes. Até que em 1973, mergulhadores desportivos encontraram um submarino com informações fornecidas pelos homens da faina. O único submarino da mesma classe do 1277 que sobreviveu até aos nossos dias foi o submarino 995. Encontra-se em Larboe, à beira do Mar Báltico. No fim dos anos 60, a Marinha norueguesa ofereceu-o à Alemanha. A Marinha alemã não o aceitou por uma das obrigações ser transformá-lo em museu. Mas a Liga Naval acabou por recuperá-lo. Todos os anos, mais de 300 mil pessoas visitam este submarino. Podem fazer uma ideia como eram difíceis as condições de vida a bordo. Auf einem U-Boot lebte man sehr, sehr eng und ungemütlich ist noch zu wenig gesagt. Hier lebten ja etwa 50, 55 Männer zusammen. Es war, je nachdem, in welchem Wasser man schwamm, entweder im Nordatlantik war es sehr kalt, dann war es auch auf dem U-Boot meistens kalt, oder im Südatlantik oder im Mittelatlantik am Äquator, dann schwitzten alle und dann konnten sie sich nicht waschen. Sie hatten nur 2 Toiletten für über 50 Leute, sie hatten keine Duschen, sie hatten zu wenig Frischwasser, überall hatten sie mussten sich überall kratzen und sie hatten Ausschläge und sie hatten keinen Arzt an Bord und beim Auslaufen war auch noch die eine von den beiden Toiletten auch noch voller Lebensmittel. Also es muss schrecklich gewesen sein hier. Nesta casa, junto ao Mar do Norte, está guardada grande parte da história dos submarinos alemães. É o maior arquivo do mundo dos U-Boats. Aqui pode encontrar-se tudo o que diga respeito aos 1171 submarinos alemães que serviram na Segunda Guerra. Um destes dossiês encerra também a história do 1277, mas há muito mais para ver. Hier haben wir einen LI, leitender Ingenieur eines U-Bootes, Kapitänleutnant in diesem Fall. U-Boot Frontspranger, Eisernes Kreuz, U-Boot Kriegsabzeichen. Hier dran zu erkennen, dass ein LI ist an dem Maschinenrad am Arm. So, hier haben wir einen Kapitänleutnant zur See, in diesem Fall von den Minensuchbooten. Kapitänleutnant zur See am Stern erkennbar, über den Balkenring, Kolbenring. Horst Bredau é o diretor e o fundador deste arquivo. Andou embarcado no submarino 288. Depois do final da guerra, começou a recolher todas as informações que podia. Depressa começaram a chegar perguntas e respostas de todos os lados. Ich war Offizier auf dem Eismeerboot, wurde verwundet, kam ins Lazarett. Und als ich aus der Gefangenschaft zurückkam, habe ich die Geschichte meines Bootes zusammengestellt, habe die Hinterbliebenen informiert über Zusammenhänge, über persönliche Erinnerungen und so weiter. Und so hat das eigentlich alles mal angefangen. Dieses ganze Haus, was Sie gesehen haben, vom Keller bis in den Dachboden, ist jetzt voller Material. Hier befinden wir uns im Herzstück oder im Gehirn des ganzen Archives. Hinter mir und hier seitlich sehen Sie Fotos
Zurzeit haben wir 98.600 Fotos und es werden im Schnitt pro Monat 500 mehr. Die dann E aqui estão as fotografias da tripulação do submarino 1277. Este é o nosso conhecido Carl Stachau. Conta hoje com 77 anos. Foi em Inglaterra que começou a interessar-se pela anatomia humana. Este caderno, que guarda religiosamente, é uma cópia desenhada por ele do único livro de anatomia que existia no campo de prisioneiros. Depois de regressar à Alemanha, tirou o curso de massagista e casou com Anne-Marie, ela também massagista. Hoje tem 3 filhos e 7 netos. A Portugal já voltou 3 vezes. Uma delas foi em agosto de 1985. Regressou mais uma vez à cidade do Porto, onde teve a oportunidade de visitar o castelo de São João da Foz. Arnold Gilbert, um português de descendência alemã, residente no Porto, foi o cicerone da visita. Participou nos primeiros mergulhos ao submarino e depressa ficou interessado pela história. Conseguiu manter contactos regulares com alguns membros da tripulação. Alguns tripulantes com quem eu também entrei em contacto até manifestaram o desejo de vir a Portugal só para recordar os tempos que viveram cá, e dos quais, embora só fossem poucos dias, tenham ótimas recordações. E, portanto, um espírito de nostalgia. Vieram até cá e eu tive, nessa ocasião, ocasião de contactar pessoalmente com eles, não só por correspondência. No regresso à praia de Angeiras, o local do desembarque, o ex-oficial alemão teve uma surpresa. Encontrou o Sr. Areias, um pescador que, 40 anos antes, tinha ajudado a salvar a tripulação do submarino. Depois do fim da guerra, andaram perdidos aí no mar, esgotaram-se os mantimentos e tiveram que meter o barco ao fundo. Meteram o barco ao fundo e tentar-se salvar. Pois, e vieram com uns barcos de borracha, não sabiam bem onde é que haviam de acostar por causa dos rochedos e tiveram a sorte de darem com os Foram encontrar com uns barcos nossos, que eram 2 barcos, e um viu-se até bastante atrapalhado. Viu-se ele falar alemão, viram-se bastante atrapalhado e viram chamar para um outro barco. Dali assim que estão ali uns alemães, homem, e desta maneira daquela. Então eles arrecadaram algumas mochilas que eles não tinham e trouxeram homens e mochilas, que eram os apetrechos deles, ou seja, botas, e binóculos e outras coisas idênticas.
Hoje faz as delícias dos inúmeros mergulhadores desportivos que o visitam. É um dos cerca de 15 submarinos alemães da Segunda Guerra Mundial que está acessível ao mergulho em todo o mundo. Uma descida a 30 metros de profundidade que representa meio século de história.